Pessoal, vou começar o vídeo de hoje com uma pergunta. Na hora do review, na hora que aparece a tela ali do meu computador, vocês preferem que aparece uma imagem minha ali interagindo com vocês ou não faz diferença nenhuma? Comenta aí que eu quero saber, beleza? Vamos pro vídeo de hoje. E hoje eu vou mostrar aqui para vocês os packs free e o pago da AEJuice. O pack free em si, ele já é excelente, tem vários efeitos visuais, vários efeitos sonoros, que é muito útil para o nosso dia a dia aí de edição. Já o pacote pago, ele é bem mais robusto, ele é composto aí por diversos efeitos visuais, efeitos sonoros, templates, overlay. Cara, é muita coisa para você usar aí nos seus projetos do dia a dia. Eu te garanto que vai suprir aí 80 até 90% dos assets que é necessário usar nos projetos. Eu vou deixar aí abaixo o link do pacote free para você fazer um download e eu vou te mostrar algumas opções do que vem dentro desse pacote free, beleza? Aqui na página, se você clicou aí no link, vai aparecer a opção para Windows e para Mac. Você baixa o seu, eu já fiz o download, já tenho instalado, e aí vai pedir para você fazer a instalação. E aí, você instalando, cara, ele vai aparecer aqui, ó. Você clica em Windows Extensions, aí ele vai aparecer aqui AEJuice Pack Manager 4. Aí você abre ele, vai abrir essa janela, ele vai aparecer aqui em Extensions, e aí você vem AEJuice Pack Manager 4. Ele vai abrir aqui do lado esquerdo uma janelinha, se aumenta, né, para ver melhor. E aí ele vai aparecer o Starter Pack aí, provavelmente para você. Aqui para mim tem todos, porque eu já tenho todos os pacotes. Esse, o seu vai aparecer esse aqui, ó. Aí pra você. E aí, cara, aqui, ó, pode ver que tem os Liquid Effects, sabe? Aqui tem algumas imagens aqui, ó, foto. Cara, tem muita coisa. Quer ver, ó? Big Impact. Tem efeitos de bomba atômica, efeitos de transição, sabe? Tem que mais aqui, ó? Neon Glitch, sabe? Tem bastante coisa aí pra você brincar nesse pacote free. Esse é o pacote free, você pode ver, ó, tem light leaks, tem bastante coisa aqui, ó. E de graça, né, ó, tem algumas coisas aqui para quem curte também uma parada mais sci-fi, tem aqui também, beleza? Esse é o pacote free, galera. Agora dá uma olhada no pacote pago. Olha o tanto de coisa que tem. Espera aí que... Vem aqui, menina. Agora o pacote pago, a cachorrinha tá aqui hoje comigo, a mãe dela saiu e ela tá aqui, ela gosta de ficar em cima da mesa. É o seguinte, aqui no pacote pago tem bastante coisa. Um dos que eu mais gosto é esse Old Film, vou clicar aqui para vocês verem, ó que legal. Sabe, tem aqueles efeitos de Super 8, cara... É incrível, incrível. Eu vou pegar um aqui e vou mostrar pra vocês verem. Vou colocar aqui, ó, pá. E aí você clica e só arrasta mesmo, ele já vai ali pra timeline. Aí beleza, já importou. Agora olha isso aqui, ó. Ó como ficou. Olha que legal isso aqui, cara. E dá pra você jogar uns grains ali, tem muita coisa. Eu vou abrir aqui de novo, ó. Extensions, AEJuice. Olha quantos efeitos tem aqui, ó. Vou contar, ó. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 69. Vem 69 pacotes para você brincar aí, tem muita coisa. Tem, ó, Liquid Transitions, os efeitos sonoros que eu falei para você, ó. Ó, olha isso, olha isso. Ó, os Cinematic. Olha isso aqui, ó. E algum desses, inclusive, eu usei nesse vídeo aí que vocês viram. Cara, é muita coisa. Olha o tanto de coisa que tem, ó. Door, relógio, fogo, gelo, ó, até gelo. Mouse. Clique de mouse, ó. Cara, é muita coisa, ó. Whooshes, aqueles efeitos que a gente geralmente usa para fazer transição, ó. Cara, é muita coisa, tem muita coisa. Outra coisa legal, bem legal que tem aqui, ó, vem algumas coisas para você fazer stories de Instagram. Tem efeitos retrô aqui para você colocar no seu vídeo. Olha isso, cara, isso aqui é demais, isso aqui é demais.
Agora, eu não vou abrir um por um aqui também, senão vai dar tempo. Você vai dar 1 hora, 2 horas de vídeo. Eu não vou fazer isso, tá? Vou clicar aqui em Titles, que é outra coisa que a gente usa bastante. Vamos focar aqui no que a gente mais usa, certo? Ó, eu vou pegar qualquer um aqui e vou jogar aqui, ó. Só pra gente ver mesmo. Aí, ó, dá uma olhada nisso aqui, ó. Pá. Aqui tá um pouco grande. Diminui o tamanho. Olha lá. Olha isso, que legal. Cara, esse aqui também é bem legal, ó. Feito de prisma. Vou arrastar um aqui, ó, pra mostrar pra vocês. Beleza, importou, carregou aqui, ó. Olha lá o efeito. Provavelmente vou ter que dar uma renderizada aqui pra rodar liso. Vamos ver como vai ficar. Vou dar uma renderizada aqui, ó. Pá. Bom, terminou de renderizar aqui. Agora vamos dar uma olhada, ver como ficou. Olha lá. Cara, isso é legal. Não nessa imagem aqui, lógico, eu não usaria nessa imagem. Usaria talvez de uma outra forma, num outro contexto. Mas só para vocês terem uma noção aí de como fica e como é legal esse efeito também. Ó, e pro dia a dia que a gente usa bastante, tem, ó. Old Film eu uso bastante, VHS eu uso bastante. Tem efeitos de transições aqui, ó. Esses efeitos eu já não uso muito, mas tem quem goste. Newspaper Construction. Tipo, aparece um jornal ali na sua tela com... Você pode editar com fotos, o texto, pode editar tudo. É bem legal isso aqui também. O prisma que a gente acabou de ver, o vidro quebrado. Story Timeline Constructor. Vamos ver o que ele tem aqui. Olha que legal. Death Map. Não tenho muita certeza do que é isso. Os que a gente usa bastante. Tem até NFT aqui, a figurinha NFT. HUD Cyberpunk. Esse aqui já é uma coisa que eu gosto de fazer, é legal. HUD Cyberpunk, legal. Burning Transitions, esse é legal. Apesar de eu não usar muito também, mas é legal. Digital Screen, tá legal esse também, para de repente você precisa de mostrar a tela ali do computador. Esse aqui é legal. Glitch Pack, ó. Efeitos de glitch. Neon. Que mais aqui a gente usa pro nosso dia a dia? Light Leaks usa. Eu gosto de usar, eu acho bonito. Principalmente em vídeos assim, ó, na praia. O Fashion Film, eu gosto de usar pra Fashion Film, é legal. Glitch analógico. Esse aqui é legal pra caramba também. Usei no vídeo anterior, se você não viu. Vou deixar o link aí no card. Cyberpunk Transitions. Cara, olha quanta coisa tem. Isso aqui custa $149. Tá na promoção. Então, cara, é isso. Tem muita coisa legal, ó. Retro, Stories Retro. Olha isso aqui, cara, é incrível esse pacote. Ó, tem esse Film Noise, esse eu gosto bastante. Eu gosto de usar esses ruídos até quando não é... Por exemplo, vídeo que eu quero fazer um look mais antigo. Eu gosto de usar porque ele dá uma quebrada naquele look digital que as câmeras digitais trazem, sabe? Então eu coloco um noise ali, um ruído, e diminuo a opacidade. Aí fica bem sutil mesmo, só pra dar uma quebrada no look digital, sabe? Bom, é isso. Cara, tem muitos elementos aqui mesmo. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo específico de cada um desses pacotes, comenta aí qual que vocês querem. Lógico, eu não vou fazer de todos. Comenta aí, fala pra mim qual que você quer e eu trago bem detalhado sobre algum pacote desses daqui, beleza? Bom, pessoal, eu já vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve, deixa o like, ativa o sininho aí que eu vou estar sempre trazendo esse tipo de conteúdo para vocês. Beleza? Até a próxima.